Halloween. Casado. Já faz um tempinho que eu não faço vídeo aqui no Elden. Longa história, mas atualizaram um PVP e mudou muita coisa de uma maneira bem drástica, na real. Os caras mexeram no fundamento do jogo, assim, tá ligado? Numa parada base do jogo. Então tem bastante coisa pra testar. Não vai dar pra testar tudo nesse vídeo, mas vai dar pra testar bastante coisa. Eu não sei dizer se essa atualização é boa ou ruim, mas o que eu sei é que tem muito mais coisa quebrada no jogo, velho. Tipo, meu Deus do céu, muito mesmo. Essa daqui é a minha build. Tô nível 166. E como essa daqui é uma buildzinha de samurai da lua, eu vou usar a Moon Veil pela primeira vez na minha vida, né? O véu da lua, que é essa caceta, apelona pra cacete. Aí eu também tô usando outras espadas mágicas. Essa daqui fica muito estilosão, fica um sabre enorme de luz, né? Muito louco. Aí também tem as espadinhas mágicas que dá pra combar e pá, a flecha. No geral é uma build de samurai aqui. Com os pontos assim eu consigo testar todas as armas e testar, quer dizer, todas as armas não, né? Mas a maioria das que eu pretendo hoje, e é isso, mano. É isso, bora amassar os bonecos que eu explico mais coisas depois. Aí, primeira coisa que eu quero testar é a katana com corte giratório, porque tá combando inteiro. Tipo, se acerta o primeiro, os outros dois vão pegar 100% de certeza. Quer dizer, eu não tenho 100% de certeza. Não sei se algum nível de equilíbrio você consegue fugir desse combo, mas eu acho que não, tá ligado? O que fizeram nesse patch foi mexer basicamente na base do jogo inteira, né? Vamos dizer assim, que eles mudaram o jeito que funciona o equilíbrio. Eu tô com o equilíbrio no 81, isso, tipo, esse equilíbrio é suficiente pra tankar, tipo, pro meu boneco não ser stunado, né, por golpe de espadinha reta, espadinha curva, tá ligado? Essas paradas assim. Naginata, eu acho que também não. E agora tudo isso stuna, tá ligado? Tipo, não importa o tanto de equilíbrio que eu tenho, com uma mão só, o cara me dá um golpe de espada reta, ele vai me stunar, tá ligado? Ele vai me dar stagger, né? Vai me desequilibrar. Então, essa é uma parada que muda muito, tá ligado? Você tem que reaprender a jogar, basicamente. Aí você pega uma espada aqui, tipo a katana, tá ligado? O ponto fraco da katana é que ela não dava muito dano de equilíbrio, né? Você dava o golpe, mas o cara que recebia, ele ficava durão ali, como se não tivesse acontecido nada com ele. E agora a katana beneficia muito disso, né? Porque você dá um golpe leve e ela estuna. Então, é muito mais quebrada, né? Já é uma arma de spam. A katana já é uma arma de spam. Você fica jogando, tipo, DMC, tá ligado? Agora, então... Fica ali. O Beyblade. Beyblade infinito. Meu Deus, mano. O bagulho virou DMC, cara. Virou Street Fighter, virou jogo hack and slash. Só spamar e já era, você ganha. Aí, pô. Tinha que cair numa caverna, cara. Eu não consigo desenrolar muito bem dentro de lugar tão apertado assim, igual a caverna, sabe? Eu queria testar a Naginata, é Naginata, né? Só que eu não sei se vai dar aqui, né, nesse lugarzinho. Talvez seja melhor mudar pra espadão. É, aqui acho que não vai ser boa ideia não, né? Bom, dá pra testar como que as outras armas vão se comportar com espadão, né, na real. Deixa eu ver aqui. Esse daqui tem ataque em área, pelo menos. Nossa, já morreu um ali. Nem sei, ele caiu do elevador? Meu Deus, coitado do cara, velho. Meu Deus, cara. As skills de arma aqui são uma parada muito forte, velho. Olha esse machadinho do cara. Eu queria que ele me acertasse um golpe, mano. Ó, eu desvio? Eu queria que ele me acertasse uns golpes pra ver como que tá... Como que tá stunando, tá ligado? Mas aí, se ele me der muito dano, eu me fecho. Nossa! Nossa! Combo! Ah, esse daí já é interessante, tá ligado? Porque esse machadinho, ele era bem ruim, sabe? Tá, mas eu não posso deixar o cara botar pressão em mim, porque não tem espaço pra aqui. Chega, né, mano? Chega, né? Já deu pra testar, já. Falou. Tem que cair num lugar melhorzinho, véio, porque aqui dentro não tem nem pra onde eu ir. Aí, Healing Grave. Sempre que cai aqui, já pode esperar, nesse nível, né, pelo menos, já pode esperar uma gankzinha braba. Então vamos ver como que tá, como que a katana funciona aqui contra dois caras que provavelmente sabem jogar, né? Eu acho.
Nossa. Beleza, eu spam. Meu Deus. Meu Deus, mano. Cara, eu acho muito quebrado isso aí. Muito quebrado, mano. A Katana virou uma das melhores... Eu acho que a Katana deve ser a melhor classe agora, na real. Porque você estuna o cara com os golpes dela, tá ligado? Esse era o único ponto fraco, basicamente. Deixa eu ver esse bagulho aqui. Eu botei esse daqui pra testar. É, ele não tá estunando. Bom, na real. Tem o passo do cão de caça também. Esse aqui. Falaram que nerfaram, mas... Não sei o que tá nerfado esse daqui, na real. Caraca, esbarrei no controle sem querer. Como ele vai? Como ele vai? Jogando bosta. Pronto. Segura então. Ai, ai, mano, esses carinha tóxicos, tá ligado? Eu me divirto, eu me divirto. Aí, aqui vai ser perfeito pra testar as Naginata. Tipo, eu não tô nem com build certa, né, pra usar elas. O certo, tipo, o mais forte, né, não o certo, mas mais forte. É usar elas em build de sangramento, né, porque você dá uma cutucada, os caras já sangram. Esse daqui não tá com status nenhum, só tá mágico mesmo. Eu podia ter deixado ela pelo menos de gelo, tá ligado? Só que esse daqui já é muito forte, na real, né, então... Nossa, eles estão enfrentando boss. Ah, beleza, beleza. Tá, tá com um maluquinho de escudo ali. Ainda bem que eu deixei esse daqui, vai ser mais fácil quebrar esse escudo. Tá. Nossa, o bagulho trocando, cara. Tá, calma aí. Mano, eu tomei um golpe. Ele veio um golpe dos dois ou foi um golpe? Nossa! Mano, meu Deus do céu, velho. Meu Deus, velho. Não, mano. Como os caras... Mano, como que os caras fazem isso, velho? Nossa, eu tô cancelando... Mano, bagulho cancelando o golpe de espada curva grande, cara. Nossa, não. Tipo, isso daqui já era quebrado, tá ligado? Só que... Antes ela não stunava assim, né? Ela passava direto pelos caras. Oh, tá usando parry? Nossa, esse parry... Eu ia atacar, hein? Se eu tivesse atacado, já ia ter morrido do nada aqui. Tá, mano, mas agora eu já sei que você tá de parry, né, mano? Olha, ele vai querer dar parry de novo, se liga. Sabia. Ai, velho. Meu Deus. Tá bom, tá bom. Obrigado por facilitar as coisas, hein? Na real, se ele me acerta, já era, né? Eu morro, mas... É muito previsível. Só que esse daqui tá muito forte, na moral. Aí, campos subterrâneos. Tentar testar um pouquinho mais a katana, com uma mão só. Ah, eles estão aqui embaixo. Dá pra eu ver usar a flechinha. Não vai dar muito dano, porque minha build não é focada nisso, né? Mas... É daorinha, pô. Ela explode, né? Eles vão subir aqui? Meu Deus, o cara fica travado. Ai, caraca. Os mobs embora. Aí sim, gostei, tá? Nem desaprendi português até. O cara fica travado, mano, no meu ataque. Não tem o que ele fazer, simplesmente. Tá, segura, segura. Mano, o Veio da Lua não tem como, cara. Não tem como. E pior que até ela fica mais forte, né? Porque agora os ataques leve dela stunam. Aí. Lingrave. Provável gank, como sempre. Mano, não tem como cair aqui sem ser gank, na real, né?
que é logo no começo do jogo. E nesse nível aqui, pra quem não sabe, o Elden, o PVP dele, ele tem matchmaking por nível, né? Tu só cai contra os caras que estão próximo do teu nível ali. Então, se os caras estão aqui, é pra isso. Nossa, flechinha, velho. Meu amigo, que bagulho chato, velho. Tá, vai dar trabalho esse daqui, né? O carinha da flecha só fica esquivando, pelo menos o host. Porque eu quero matar o host, entende? Se eu matar ele, vai acabar a partida, simplesmente. Então por isso que eu sempre vou pelos amiguinhos primeiro, né? Mas vai ser meio complicado aqui. Ele vai ficar fugindo só. Ai, ai. Beleza. Ah, entrou mais invasor. Que raro isso. Aí sim. Quer dizer, sempre que entra invasor, eu queria testar esse bagulho se tá stunando, tá ligado? Essa magia aqui, mas beleza. Não, foi esse. Foi esse, tá boa. Ele matou outro invasor ali, mano. Nunca vi um invasor durar 30 segundos, pelo menos. Vai. Vai, rola. Meu Deus, mano. O bagulho dá pra colocar muita pressão, sabe? Sei lá, cara. Muita gente, inclusive eu, vai ter que reaprender a jogar. Simplesmente. Porque mexeram mesmo na base do jogo. Não tem outra explicação, assim. Não tem como explicar de um jeito melhor. Tô nascendo. O que que faltou testar? Acho que faltou testar a espada curva, né? Deixa eu ver aqui. Tem esses dois aqui. Dança da espada também foi bufado, né? Agora pega os dois hits. Ah, calma aí. Acho que se ele for vir de... se ele for vir com essa daqui é mais fácil. Só acertar uma arma. Caraca, velho. Meu Deus, mano. Tá, agora dá pra testar. Com isso... Quer dizer, essa skill em particular, ela não foi tão afetada assim, tá ligado? Porque ela já fazia isso. Se tu acerta a ponta da espada na cabeça do cara, o combo pega inteiro, simplesmente, né? Mas com essa atualização surgiu muito mais combos, né? Muitos outros combos. E, principalmente de skill de arma, né? Então, sei lá. Só testando mesmo pra ver. O host tá chamando a atenção do mundo inteiro aqui, gente. Será que os cavalos estão lá em cima ainda? Não tô vendo eles, né? Eu queria testar essas espadas curva. Eu gosto bastante delas, né? Deixa aquela ali mesmo. Nossa, ele tentou acertar isso em mim? Pelo visto sim. Olha, ele tá de espadinha curva. Deixa eu ver. Se ele tiver dando um dano decente. Tá, boa. Eu queria que ele me acertasse os golpes. Mas como que eu faço isso? Ela stuna o primeiro hit, tá ligado? Queria que ele me acertasse mais os golpes, só que como eu faço isso sem morrer? Deixa eu encher minha vida. Deixa eu ver. Que assim dá pra eu testar, né? Nossa, cancela meu golpe. É. Isso mesmo. Aí acaba que essas arminhas assim de spam. Elas ficam bem mais fortes agora, bem mais forte mesmo. É, agora tá bom, né, mano? Tá bom. Já deixei tu me bater bastante, né? Obrigado aí. Puxa, do nada uma Malenia aqui. Aí sim. Salve. Que isso? Caraca, já vi na maldade ali. Ó, caí lead. Caramba, faz muito. Na real, eu já invadi aqui alguma vez. Nesse ponto aqui, eu acho que eu nunca invadi, mano.
Bem raro aqui. Já tem três caras ali se entrando um no outro, basicamente. E aí, galerinha, o que vocês estão fazendo aí? Tá, ninguém vai me atacar mesmo, aí. Aí sim, vocês estão com um cara suspeito, mano. Eu já aprendi do jeito difícil eu não cair, né? Não cair nessas historinhas assim, sabe? Bom, vou atacar, Benz. Vocês estão muito safadinhos. Oh, que isso? Aí sim, só vai. Nossa. Os caras estão arrebentando aí. Aí sim, gostei, tá? Nossa, olha o spam de boom veio. Meu Deus, só vai. Rios de sangue, cara. Esse pá deve estar bem melhor também agora. Ela deve estar stunando bem mais, né? Deixa eu ver. O que você tá dando t-bag aí, mano? Você tá esperto? Deixa eu ver se você tá esperto. Não tá esperto, né? Eles sabem jogar esse safado. Eu estava querendo baitar pra fazer gank, né? Ah, esse daqui tá demorando mais do que era pra demorar, mano. E o pior de tudo é que eu não tô conseguindo testar muita coisa. Deixa eu tirar a mão ver. Meter esse daqui. Eu acho que não, né? Caramba, entrou um invasor. Nem deu tempo de eu perceber que tinha um invasor aqui. E ele já morreu, mano. Cacete. Tá, eu vou trocar pra azul aí pra pegar pelo menos um. Eu testo com outro. Ai. Meu Deus! Foi mal aí, galerinha. Não era muito isso que eu tinha em mente, mas... Então, né? Então, minhas primeiras impressões sobre esse patch foram que simplesmente refizeram o jeito que funciona o equilíbrio do personagem, né? O meu tá ali no 84, e com esse equilíbrio que eu tenho era suficiente pra eu tankar, tipo, pra eu não ser desequilibrado por golpe de espadinha reta, assim, de espadinha curva, né? E agora, tudo isso stuna o boneco, não importa quanto de equilíbrio que você tem, tá ligado? Antes, se chegasse um carinha com uma espada reta dessa daqui e fizesse assim em mim, meu carinha ia simplesmente ficar parado, tá ligado? Agora ele leva o desequilíbrio até por uma espadinha dessa com uma mão só, entendeu? Então, com isso, uma espada como a katana, que um dos únicos pontos fracos dela é que não dava stagger direito, ou então teu golpe era cancelado, agora, dane-se, não adianta mais ter equilíbrio, basicamente, no jogo. Ainda adianta, mas não como antes, tá ligado? É muito menos efetivo. E também várias skills de arma foi bufada, né, por causa disso. Agora esse daqui, então, todas as armas que dá pra usar esse daqui, pega os 3 hits. Tu fica trancado nisso daqui. Acertou o primeiro, já era. Pega os outros 2. Essas Naginata também, elas não stunavam, agora stuna. Esse pisão, se tu tivesse, eu acho que, mais de 101 de equilíbrio, você simplesmente andava por ele. Agora ele pega, toda vez ele vai pegar, toda vez ele vai desequilibrar os bonecos. E tem muita coisa, tipo, eu vou ficar aqui o dia inteiro falando o que foi essa atualização, mas é muita coisa. Tipo, mudou o jogo completamente e você vai ter que se acostumar a jogar de novo, tá ligado? O PvP. Porque ele mudou uma parada muito base do jogo, assim, ó. Eles meio que deixaram o Elden mais pro estilo DS3. Só que Elden não é DS3, né? Esse que é o problema. Eu ainda não sei dizer se esse patch foi bom ou ruim. Eu sei que várias coisas ficaram desequilibradas, tá ligado? Mas é interessante eles fazerem um patch tão grande assim, que muda uma parada tão importante, depois de tanto tempo, né? Depois de tanto tempo e só pro PVP. Isso daqui pode ser uma preparação, né, pra DLC. Então, vamos ver mais pra frente como vai ficando. Mas foi bem divertido fazer esse vídeo. Se vocês gostaram, demonstra aí. E é nóis, mano.